Muito bem, então, senhoras e senhores, estamos aqui no, neste dia 10 de maio de 2023, no nosso estudo do Livro dos Médiuns, com esse quarteto aqui que é o verdadeiro Facebook humano em defesa do kardecismo, senhoras e senhores, a verdadeira doutrina de Kardec, este quarteto aqui, menos um, que entra no Facebook para arrumar treta com os outros, senhoras e É senhores. mesmo? Para fazer bagunça no grupo dos outros, senhoras e senhores. É inacreditável, esse senhor ainda não aprendeu a ter juízo, senhoras e senhores. Mas vamos lá, vamos seguir. Depois eu quero saber dessa história aí, mas vamos lá então. Vamos lá, É, capítulo 1, né? item 51. Ah, Uma paramos boa no ideia. 51? Ah, paramos no 51. 51. Como, Diego? Você sabia disso? Decore Eu estava no salteada. 52 já. É. Então vamos lá. Eis aqui a resposta dada a esse respeito por um espírito. O que uns chamam perispírito não é outra coisa senão o que os outros chamam envoltório material fluídico. Direi, para me fazer compreender de maneira mais lógica que esse fluido é a perfectibilidade dos sentidos, a extensão da vista e das ideias. Falo dos espíritos elevados. Quanto aos espíritos inferiores, os fluidos terrestres são ainda completamente inerentes a eles, pois são matéria, como vedes, daí os sofrimentos da fome, do frio, etc. Sofrimentos que não podem experimentar os espíritos superiores, uma vez que os fluidos terrestres são depurados ao redor do pensamento, quer dizer, da alma. A alma, para seu progresso, tem sempre necessidade de um agente. A alma sem agente não é nada para vós, ou melhor dizendo, não pode ser concebida por vós. O perispírito, para nós, espíritos errantes, é o agente pelo qual nos comunicamos convosco, seja indiretamente pelo vosso corpo ou vosso perispírito, seja diretamente a vossa alma. Daí os infinitos matizes de médiuns e de comunicações. Agora, resta o ponto de vista científico, quer dizer, a própria essência do perispírito. Este é um outro assunto. Compreendei primeiro moralmente. Não resta mais do que uma discussão sobre a natureza dos fluidos, o que é inexplicável no momento. A ciência não conhece bastante, mas lá chegará se quiser caminhar com o espiritismo. O perispírito pode variar e mudar ao infinito. A alma é o pensamento, não muda de natureza. A esse respeito, não vades mais longe. É um ponto que não pode ser explicado. Credes que não procuro como vós? Vós buscais o perispírito, nós buscamos a alma. Esperai, pois. Lamenais. Pode continuar? Gente, aqui eu queria saber da tradução de vocês, porque eu grifei aqui, gente. É bom grifar aqui, é o seguinte, ó. Ó, é bem no começo, né? O que um chama perispírito não é senão o que os outros chamam envoltório material fluídico. Direi de modo mais lógico, para me fazer compreender, que esse fluido é a perfectibilidade dos sentidos, a extensão da vista e das ideias. Isso aqui fica meio confuso, gente. Babu, você que tem. Qual é a tradução de vocês, gente? Porque isso aqui, para mim, está mais confuso do que o seguinte. Aqui, tudo bem, perispírito e envoltório material fluídico, tudo bem. Mas o espírito aqui fala é a perfectibilidade dos sentidos. Numa leitura meio assim literal, fica confuso. A gente devia falar um pouco sobre isso. Tá com o Babu, microfone o teu microfone. desligado, Babu. Fala aí, Babu, meu filho. Opa, agora sim. Então, Jorginho, então a gente tem que ver o que que ele estava falando antes. O senador já vai puxar isso para você. Qual que é
o que a gente estava tratando. E aqui, o que, que ele está falando, na verdade? Direito para fazer compreender de uma maneira mais lógica que esse fluido é o aperfeiçoamento dos sentidos. A alma, ela, no seu estado errante, ela sente as coisas pelo espírito. É o meio de transmissão para ela. Aqui, ele só está fazendo uma comparação. Assim, ó, do corpo físico de vocês, que os sentidos da visão só se dá pelo olho, do tato, pela mão, a audição pelo ouvido, no espírito é total. No espírito é como se fosse um aperfeiçoamento desse corpo de vocês, o corpo material. Então, o sentido vai ser por total. E quanto mais evoluído esse espírito, mais ele consegue ter essa profundidade de visão e também dos sentidos. Fale, Claudinho. Porque o que tem que dar uma grifada aqui muito boa, então, é a palavra fluido. Ou seja, é o meio por onde o pensamento, a forma de percepção dos espíritos. Porque na hora que fala, numa leitura muito superficial, a pessoa pensa que a perfeição dos sentidos é o material fluido, é o perispírito. Não é. É o meio por onde ele atua, que é o fluido. Não, o item anterior, que ele introduz o assunto, ele está falando sobre as pessoas confundirem a alma e o perispírito como se fosse uma coisa só. Aqui que são duas coisas diferentes. Aí aqui no 51, ele já vai aprofundar um pouco mais a respeito disso. Isso, porque ele fala que os espíritos chamam de perispírito. Tem outras correntes que chamam de corpo fluídico. E aí faz essa analogia. Diga-me em fazer para compreender de uma maneira mais lógica que esse fluido é o aperfeiçoamento dos sentidos nossos, do corpo material. Então, quando esse espírito tem erraticidade, ele sente por esse perispírito. Vale, senador? Aqui, né, nesse trecho aqui, ele está só querendo assim, dizer o seguinte: o nome qual as pessoas chamam não importa muito, não tem muita importância. Corpo fluídico, envoltório material, isso não importa. O fato é que existe um corpo fluídico que ele é uma matéria, vamos dizer assim, diferente do corpo material que está sujeito a vicissitudes aí, a doenças. O corpo fluídico, que é o perispírito, ele não estaria sujeito a isso, ou seja, é um corpo, vamos dizer assim, perfeito. Porque, o Cláudio, mas isso está muito bem explicado lá no Livro dos Espíritos, que o perispírito, ele é o elemento material pelo qual o espírito atua na matéria. E ele sem o perispírito ou sem esse elemento fluídico aqui, ele não atuaria na matéria, porque ele também é material. Outra coisa que ele também podia falar bastante é essa coisa aqui, que é bem explicado lá no Livro dos Espíritos, mas aqui, se essa pessoa lê literalmente, ela se engana. Olha só, em torno do pensamento, isto é, da alma, o grande perigo aqui é a pessoa se enganar e considerar que alma e pensamento são uma coisa só. O pensamento é uma emissão da alma tão poderosa que é ultra rápido. O espírito pensa, ele já está agindo. Só que pensamento e alma é uma diferença. O elemento pensante, o agente pensante é a alma. O pensamento é uma ação do próprio espírito. Eu acho que aqui ele está só colocando uma expressão. Ele não está colocando que são coisas diferentes. Ele está colocando... A alma é a inteligência. Não muda a sua natureza. É que não se pode conceber a alma sem o pensamento, sem a... Então, por isso que até no Livro dos Espíritos, no negócio, ele fala que
para nós parece ser a mesma coisa, só que não é. É que o pensamento é um atributo do espírito, mas como eles estão tão interligados que parecem uma coisa só. É, exatamente. Que a gente já estudou já no Livro dos Espíritos, já comentou isso. A alma, ela é que pensa. Então, o pensamento, ele é um atributo da alma. O pensamento não é a alma. É isso. Posso ir aqui, então? Aqui eu acho que é só uma forma de colocar que ele colocou aqui, que quem lê, de repente, pode pensar diferente, mas não é isso que ele quis dizer, pelo menos é o que eu entendo. Porque inclusive no segundo parágrafo embaixo, bem no final do segundo parágrafo, gente, aqui, ó, quando ele fala assim, ó, a ciência ainda não se sabe bastante, porém lá chegará se quiser caminhar com o espiritismo. O perispírito pode variar e mudar ao infinito. A alma é o pensamento. Olha o perigo aqui. A alma não é o pensamento. Não muda de natureza. Não vades mais longe por esse lado. Trata-se de um ponto que não pode ser explicado. Supondes que, como vós, também eu não perquiro, vós pesquisais o perispírito, nós outros agora pesquisamos a alma. Esperai, pois. Então, aqui, ele dá uma ideia de que o pensamento... E aqui quem fala é o Lamennais, que já coloca mensagem no Livro dos Espíritos, no Evangelho, na Revista Espírita. Aqui, ele está dizendo o seguinte, que os Espíritos superiores estão estudando ainda o que eles são de maneira integral. Eles são Espíritos. Mas o que é esse pensar? Só que aqui tem um problema. A alma é o pensamento. Ô Jorge, primeira coisa. Lamennais, apesar de estar estar na Revista Espírita, Kardec considera ele um espírito ainda meio que mediano. Até na Revista Espírita, Kardec vai chamar atenção. Assim, ó, no que tem até um artigo que ele fala assim, ó, Lamennais, de vez em quando, ele dá umas escorregadas. Então, não é tudo o que ele fala e tem que ser crescido, por isso que é o nosso discernimento. Aí Kardec, o que que está falando aqui? O que que a gente já falou? A gente não tem como conceber, no nosso momento ainda, o espírito sendo diferente de pensamento, porque um não existe sem o outro. Isso já foi discutido lá atrás no Livro dos Espíritos. Então, por isso que ele faz essa analogia aqui, o espírito é pensamento, porque a gente, na nossa natureza, como a gente nem sabe o que é o espírito ainda, os espíritos superiores já são puros e tudo mais, já sabem o que é o espírito, porque já comungam com a ideia de Deus. Então, eles já sabem o que é espírito, da onde que sai o espírito, de alguma maneira. Para nós, ainda não é revelado. Então, aqui ele só dá isso assim, ó, como a gente não pode imaginar o que é o espírito e muito mais, tipo assim, o espírito sem pensamento acaba sendo uma coisa só, assim, mas não é. Porque não, você não tem como, né, não tem como você arrancar o atributo do pensamento do espírito. Quando Deus cria o espírito, já cria, tipo assim, um ser pensante. Então, tem uma notinha do rodapé do Herculano aqui, inclusive desse trecho. Ele fala o seguinte, ele cita o texto original em francês, desse trechinho, né? Aí ele coloca assim, as traduções em geral são literais, mas não corresponde ao sentido do texto. Ele cita assim, la pensée, no caso, quer dizer inteligência, segundo a proposição cartesiana vigente na época. O pensamento é atributo essencial do espírito, e a extensão é o da matéria, ou seja, a extensão que está falando é o corpo físico. Consulte-se o verbete penser, né, em francês, num bom dicionário francês. Dizer hoje, e particularmente em português, que a alma é o pensamento equivale a deixar o leitor em dúvida quanto ao sentido da frase e quanto ao significado da palavra pensamento no espiritismo, onde a alma, como o espírito, são o princípio inteligente e,
Portanto, a inteligência, em sentido lato, origem do pensamento. Creio estar pacificada a questão. Você vai continuar, Babu? Vou. Assim, seus espíritos, que podem ser considerados avançados, ainda não puderam sondar a natureza da alma, como nós o poderíamos fazer, é, pois, perder o tempo. Querer investigar o princípio das coisas, que, como está dito em Livro dos Espíritos, nas questões 17 e 49, está no segredo de Deus. Pretender alcançar com a ajuda do Espiritismo o que ainda não é da alçada da humanidade é desviar de seu verdadeiro objetivo. É fazer como a criança que quer saber tanto quanto o velho. Que o homem faça uso do Espiritismo para o seu melhoramento moral é o essencial. O mais é apenas uma curiosidade estéril, é muitas vezes orgulhosa, cuja satisfação não fará dar nenhum passo adiante. O único modo de avançar é tornar-se melhor. Os Espíritos, que editaram o livro que leva seu nome, provaram sua sabedoria mantendo-se no que diz respeito ao princípio das coisas, nos limites que Deus nos permite transpor, deixando aos espíritos sistemáticos e presunçosos a responsabilidade das teorias antecipadas e errôneas, mais sedutoras do que sólidas, que cairão um dia diante da razão como tantas outras nascidas do cérebro humano. Disseram apenas o que era necessário para fazer o homem compreender o futuro que ele espera, e por isso mesmo encorajar a prática do bem. Veja nesse livro a parte segunda, capítulo 1, Ação dos Espíritos na Matéria. Ou seja, o Espiritismo está fundado já, tem as suas bases fundamentais, não vai ter outra revelação tão já que vai vir mudar essas bases fundamentais do Espiritismo. Então, quem fica trazendo teorema, negócio, ele aqui mesmo fala assim, ó, não é a alçada do Espírito, do Espiritismo, e quem quer abraçar esse erro, vai que vai. E aí, Mandinha, alguma dúvida em relação a isso aí? Nossa, eu tô meio tonta ainda, tô... Pegando embalo ainda. Bom, aqui o que ele está colocando é assim, não adianta você querer procurar uma agulha no palheiro, porque você não vai encontrar, não está ainda, o desenvolvimento da nossa civilização ainda não é suficiente para entender certos conceitos que ainda não é cabível no nosso desenvolvimento. Então, procure ver o que realmente interessa, que é a parte moral, é aquilo que está lá no Evangelho, que Jesus ensinou, e até hoje as pessoas não praticam. Ficam discutindo querelas que não tem nada a ver, e aquilo que interessa que está lá no Evangelho, ninguém pratica. Então é a mesma coisa aqui. Então procura ver aquilo que realmente interessa, que é a parte moral. Agora, esses detalhes não vão levar a nada, como ele próprio coloca aqui. Você vai só perder tempo. Só vai ficar criando mais teoria, mais sistema que... Só vai criar discussões bizantinas. É, mas o que ficou muito bem colocado. É o carro da DEI. Cara do Jorge. Eu já ia avisar que era o fenômeno único na nossa reunião, hein? Mas, Cláudio, o que ficou bem explicado aí e legal que você leu foi realmente nesse adendo do nosso amigo Clano Pires. Porque ele vai no verbo lá, então lá pensar não é só o pensamento, também tem como inteligência. Mas, na verdade, lá pensar é ele pensa, não é? Quer dizer, é pensamento e inteligência. Então, se é o pensamento... como atributo, ele explicou muito legal aqui. Aqui está tranquilo, depois dessa explicação do Herculano Pires.
Ô Jorge, mas aí que tem que entender, que a gente já discutiu lá no livro dos Espíritos, que o pensamento é um atributo do Espírito. Sim, mas se a pessoa lê isso aqui a nível literal, sem ter estudado a base de uma boa, ela vai entender que Lamennais, pelo nome que tem, está dando uma ideia de que o Espírito é o pensamento, e não é. Pode ser tão rápido quanto, quer dizer, ele pensa, ele já age, porque ele age no fluido geral do universo, ele não tem matéria, né? E aí ela pensa que é uma coisa só, não é. Pode ser tão rápido assim, ele pensou, já está lá. Então, mas por isso que Herculano colocou essa notinha, para as pessoas perceberem que a forma como foi colocado e redigido dá a entender que pensamento e alma, e pensamento e espírito são coisas distintas ali, que é a mesma coisa, aliás. Que pensamento é a alma, é algo confuso. Não é. O que ele está colocando é justamente isso. As pessoas entender que, como está redigido, é para entender que o pensamento é um atributo da alma. Não é o pensamento que é a alma. A alma é uma coisa, pensamento é outra coisa. Então, é nesse sentido que o Herculano colocou a nota, para a pessoa ler e entender isso. Agora, é como o Babu falou, esse Lamennais, ele não é um espírito, não fez parte do conjunto dos espíritos de altíssima elevação de conhecimento. Ele é um espírito meio terreno, igual a nós. Kardec chama atenção para isso na Revista Espírita, porque ele fala uma coisa, fala assim, ó, Kardec fala assim, ó, ele está meio preso ainda a alguns sistemas terrenos ainda, algumas. Então, depois vou pesquisar em qual Revista Espírita está essa comunicação. Eu pensei em procurar mesmo saber isso, porque Lamennais já era uma pessoa culta naquela época, quer dizer, ele não é um espírito evoluído, é um luminar, mas não é também o Jorge, o Babu ou o Cláudio. Não, ele é um. Se ele coloca isso, é como o Cláudio fala, é uma noção poética com a palavra, para que você veja uma coisa mais alegórica, bonita, para entender para o sinestésico, mas a explicação realmente bem, bem sensata do Herculano é bem melhor que a do Lamennais. Ele podia ter feito uma. Ele pode ser um espírito de grandes conhecimentos, mas ele não detém toda a verdade. Isso. Não. Vai, senador. Começamos a segunda parte. Capítulo 1. Segunda parte das manifestações espíritas. Capítulo 1. Ação dos espíritos sobre a matéria. Item 52. Excluída a interpretação materialista, ao mesmo tempo rejeitada pela razão e pelos fatos, resta apenas saber se a alma, após a morte, pode manifestar-se aos vivos. Assim reduzida à sua mais simples expressão, torna-se a questão bastante fácil. Poderíamos perguntar, primeiro, por que motivo os seres inteligentes que de alguma maneira vivem entre nós, embora naturalmente invisíveis, não poderiam demonstrar-nos a sua presença por algum meio? O simples raciocínio mostra que isso nada tem de impossível, o que já é alguma coisa. Essa crença, aliás, tem a seu favor a aceitação de todos os povos, pois a encontramos em toda parte, em todas as épocas. Ora, uma intuição não poderia ser tão generalizada nem sobreviver através dos tempos sem ter alguma razão. Ela é ainda sancionada pelo testemunho dos livros sagrados e dos pais da Igreja. E foi necessário o ceticismo e o materialismo do nosso século para relegá-la ao campo das superstições. Se estamos, pois, em erro, essas autoridades também estão. Mas estas são apenas considerações lógicas. Uma causa, acima de tudo, contribui para fortalecer a dúvida, numa época tão positiva como a nossa, em que tudo se quer conhecer, onde se quer saber o porquê e o como de todas as coisas.
a ignorância da natureza dos espíritos e dos meios pelos quais podem manifestar-se. Conquistado esse conhecimento, o fato das manifestações nada apresenta de surpreendente e entra na ordem dos fatos naturais. Senador, antes de a gente começar, eu só quero... Eu consultei as duas traduções aqui. O segundo parágrafo aí, esse parágrafo menorzinho, tem a sua tradução está diferente. A minha está aqui, ó, nas duas. Mas essas são apenas considerações morais. A sua saiu outra coisa aí, que não saiu moral. Considerações lógicas. Isso. A minha saiu moral. Lógica e moral tem uma diferença. Mas podem ser, digamos assim, mais... podem ser até tipo um sinônimo. Mas a palavra moral aqui, a minha também... E a sua, Mandinha, é moral ou lógica? Mas moral. Moral. É. Mas isso não passa de considerações de ordem moral. Eu acho que moral e lógica, ela tem a mesma, digamos assim, só que moral é diferente de lógica, né? Lógica seria de razão, né? De ordem racional. Eu também não sei de onde o Herculano tirou lógica, porque no original em francês está considerações morais mesmo. Mas eu acredito que ele entendeu essa moral aqui como se fosse razão, de uma ordem racional. Como ele entendeu, não sei. Vamos evocá-lo para perguntar para ele. Vamos. Agora, gente, olha a diferença de época, né? Kardec aqui, ele está em 1860, está numa época de positivista, tudo bem. E ele fala aqui que não é uma coisa muito boa essa dúvida, aonde todo mundo faz questão de se inteirar dos motivos, de saber por quê, como, e isso está certo. A ideia do positivismo é as pessoas saberem o como, por quê e o que estão fazendo. E por que o fazem. É uma coisa positiva e é, digamos assim, e é uma coisa racional, né? E também moral. Só que hoje em dia, já no século XXI, essa visão desse positivismo, das pessoas saberem o porquê e o como, ela já não é tão importante. As pessoas aceitam sem questionar. Você pensa bem, numa época onde a ignorância, o analfabetismo era maior, na época de hoje que esse positivismo de questionamento já não é tão forte, que as pessoas, em sua maioria, não se interessam muito em saber o porquê, nem como, nem aonde. Bom, aqui o que ele coloca é uma introdução para dizer, assim, esse modo de manifestação de espíritos não é novidade agora, sempre existiu. Né? O que é estranho é que atualmente as pessoas acham que isso não existe. Que ele comenta aqui, ó, a Bíblia, né? Se você ler, você vai encontrar essas ações dos espíritos, né? Essas manifestações dos espíritos, porque ele fala assim, ó, já no começo assim, ó, tiramos o argumento materialista, descartamos nas coisas anteriores. Agora resta saber se a alma após a morte pode manifestar ao vivo. Aí ele vai puxando a lógica dele. Aí ele fala assim, ó, os livros da igreja mostram essas manifestações tal, e tudo mais. Aí ele fala assim, se nós estamos errados, lá também a Bíblia vai estar errada. Se eles quiserem rebater, falar que isso é impossível, então na Bíblia também tem coisa errada. Então Kardec vai começar a dar essa linha racional que os espíritos podem se manifestar. Pode ser por isso que o Herculano aqui, em relação ao texto no seu geral, ele traduziu de lógico aqui, em vez de moral, exatamente nesse sentido. Porque naquela época, apesar de ser positivista, a questão supersticiosa, que mesmo aceitando ou conhecendo
as aparições já a colocavam como algo sobrenatural ou supersticioso, ou algo da religião. Mas ele passa a colocar no texto que é algo natural, não é sobrenatural e muito menos superstição. É algo da natureza, é algo moral. Por isso que eu considero que aqui, que esse moral, eu não sei se, digamos assim, teria no dicionário português, eu vou dar uma olhada, se moral também pode ser colocada de alguma maneira como algum sinônimo de lógica ou raciocínio. Eu acho que não. Aqui, ele coloca assim, uma causa acima de tudo contribui para fortalecer a dúvida, numa época tão positiva como a nossa, em que tudo se quer conhecer, onde se quer saber o porquê e o como de todas as coisas. A ignorância da natureza dos espíritos e dos meios pelos quais podem manifestar-se. Conquistado esse conhecimento, o fato das manifestações nada presente surpreendente. Então, na verdade, ele está querendo mostrar assim, sempre existiu, é algo natural, não é algo sobrenatural. Se os livros sagrados, se todos os povos, as mitologias todas mostravam isso como algo natural, então não tem por que pensar que isso é supersticioso. Na verdade, o que eu vejo hoje não é que isso não exista, não possa se comunicar com os espíritos. As religiões proíbem, porque dizem que é coisa do diabo. O fato deles desconhecerem, então eles não sabem o que é o mundo espiritual. Como eles não sabem o que é, então é tudo coisa do diabo, né? É mais fácil chegar e falar, não pode ter contato com o espírito, porque é tudo do diabo. Por causa do desconhecimento que eles têm a respeito do mundo espiritual. Mandinho? Só pensando aqui. Vamos lá, gente. 53, item. A ideia que geralmente se faz dos espíritos torna à primeira vista incompreensível o fenômeno das manifestações. Como essas não podem dar-se senão exercendo o espírito ação sobre a matéria, os que julgam que a ideia de espírito implica a de ausência completa de tudo que seja matéria, perguntam com certa aparência de razão, como pode ele obrar materialmente? Ora, aí o erro. Pois que o espírito não é uma abstração, é um ser definido, limitado e circunscrito. O espírito encarnado no corpo constitui a alma. Quando deixa, por ocasião da morte, não sai dele de espírito de todo o ser, de todo o envoltório. Todos nos dizem que conservam a forma humana e, com efeito, quando nos aparecem, trazem as que lhes conhecemos. Observamos-los atentamente no instante em que acaba de deixar a vida. Acham-se em estado de perturbação. Tudo se lhes apresenta confuso em torno. Vem perfeito ou mutilado conforme o gênio da morte, o corpo que tiveram. Por outro lado, se reconhecem e se sentem vivos. Alguma coisa lhes diz que aquele corpo lhes pertence e não compreendem como podem estar separados dele. Continuam a ver-se sob a forma que tinham antes de morrer. E esta visão, em alguns, produz durante certo tempo singular ilusão. Há de se crerem ainda vivos. Esse vivos aqui teria que ser trocado, porque, na verdade, aqui teria que ser encarnado, né? Porque vivos eles estão. Falta-lhes a experiência do novo estado em que se encontram para se convencerem da realidade. Passado esse primeiro momento de perturbação, o corpo se lhes torna uma veste imprestável, de que se despiram e de que não guardam saudades. Não mais experimentam as dores físicas e se consideram felizes por poderem elevar-se, transpor o espaço, como tantas vezes o fizeram em sonho, quando vivos.
Aqui eu tenho um adendo, gente, mas depois eu leio aqui que é o item 1. Entretanto, malgrado a falta do corpo, comprovam suas personalidades. Tem uma forma, mas que os não embaraça. Tem, finalmente, a consciência do seu eu e de sua individualidade, que devemos concluir daí que a alma não deixa tudo no túmulo, que leva consigo alguma coisa. No item 1, que está aqui, ó, não mais experimentam as dores físicas e se consideram felizes por poderem elevar-se, transpor o espaço, como tantas vezes o fizeram em sonho quando vivos. O adendo aqui do Kardec. Quem quiser reportar a tudo o que dissemos em O Livro dos Espíritos sobre os sonhos e o estado do espírito durante o sono, perguntas 400 a 418. Considerar que esse sonho que quase toda a gente tem, em que nos vemos transportados através do espaço e como que voando, são mera recordação do que o nosso espírito experimentou quando durante o sono deixara momentaneamente o corpo material, levando consigo apenas o corpo fluídico, o que ele conservará depois da morte. Esses sonhos, pois, nos podem dar uma ideia do estado do espírito quando se houver desembaraçado dos entraves que o retém preso ao solo. Eu falei aqui, gente, em relação à palavra vivo, mas em função do século, essa palavra realmente tem que ser mantida. Porque a impressão de vivo para eles é no sentido de estar encarnados. Talvez hoje aqui, talvez colocasse encarnado na matéria. Porque vivo, o próprio texto fala que a pessoa se mantém sempre, né? O meu está ainda vivos na carne, a minha tradução. Mas isso tem no francês ou foi colocado para poder explicar melhor o texto? Parece que está só vivo mesmo. Então, a sua tradução é daquela menina, né, o Babu? Isso, o meu é daquelas moças. Então, ela coloca isso aqui para realmente dar uma explicação mais moderna. É, aqui está só vivo mesmo. Mas aí, lendo o texto, eu entendi melhor o que Kardec coloca, porque o vivo, para o século XIX, está vivo... Não está morto. Mas todo o texto fala que você não está morto, está vivo. O que só faltou aqui é... E eles colocam no final, é que vivo você está sempre, né? Uhum. Só que vivo aqui realmente pode ficar, porque você tem que ler o texto. É que o senhor é um sujeito que leva tudo ao pé da letra, né? O senhor gosta de gravar as coisas muito ao pé da letra, Jorge. Não pega o fundo. A essência do que a pessoa está querendo dizer. Então, mas eu sou positivista. A gente tem que explicar para que a pessoa lê o texto e entender o que está escrito. Nós já lemos o Livro dos Espíritos. Mas olha só. Olha o Jorginho contraditório. Acabou de falar que a tradução estava meio esquisita, que sei que lá, depois não, é, porque a gente já conhece. É um tal de sambarilhó. Ai, meu Deus. Então aqui, ó, só para esclarecer. Uhum. Esse sente-se vivos é. Está querendo passar a mensagem, a pessoa se sente viva e encarnado, mas não precisa escrever vivo e encarnado, isso já está implícito na expressão. Mas a moça, ela foi inteligente, porque ela colocou vivo na carne. Agora, eu não sei, a minha preocupação... O senhor está chamando Kardec de burro, então, é isso? Não, é sendo literal como o senhor faz, então o senhor está chamando Kardec de burro. As pessoas iam entender, Claudinho, porque quem lesse isso no começo do século XX e lê isso no século XIX, é o que a gente fala. Ah, mas eu estou vivo. Claro que está vivo. Vivo você está sempre. Só que mas, hoje... A gente está estudando espiritismo, então a pessoa que se propõe já tem que ter alguns conceitos, algumas ideias, já com base. Se deixar
fluir o pensamento que a ciência está fazendo aí, a pessoa, tipo assim, não entendeu nada do Espiritismo ainda. Por isso, quando você lê Kardec, você precisa compreender muito bem, estudar detalhes por detalhes, o fundo, para o pensamento não ficar voando assim. Se você deixar o pensamento voar e toda hora ficar, não, questionando, não, mas aqui está vivo, lá atrás ele está falando outra coisa. Por isso que é importante conhecer o pensamento de Kardec e dos Espíritos. Aí, quando você lê as coisas, você sabe, do que nem o senador falou, o fundo do que ele está trazendo para a gente, qual que é a ideia desse fundo. Se a gente ler com esse pé da letra, esquecer tudo do Espiritismo, aí a gente vai ficar voando. Não, sim. É que tem que lembrar também, quando ele escreveu o livro, ele estava escrevendo para um povo que ainda não tinha conhecimento a respeito do Espiritismo, e ele talvez não quis empregar um jargão espírita que é encarnado, que é só espírita que fala isso. Ah, eu estou encarnado, é só o espírito que fala isso. Quem não é espírita não fala, fala, eu estou vivo. Então ele está usando uma expressão comum para as pessoas entenderem, vivo, leia-se para nós espíritas, encarnado. É isso. É que aí também tem esse negócio de, dependendo da pessoa, que ele fala assim, ah, o que que leva a dizer isso, está vivo? Que a pessoa vê o corpo dela, aí pode dar ideia também da pessoa que morreu, pode ter ideia materialista. Porque era muito comum na época de Kardec, que nem hoje ainda, por causa desse domínio religioso, as pessoas não acreditavam em nada. Então Kardec vai falar assim, ó, então, vamos falar, é uma pessoa materialista, ele vai ver o corpo e vai assim, mas eu estou me sentindo vivo ainda. Para ele, tipo, não ia ter nada além da matéria. Então, ele vê aquela situação e sem se tomar conta do corpo ainda, pelo espiritual, ele simplesmente recharça aquele negócio que ficou para trás. Fala assim, não, eu estou vivo aqui, não estou sentindo nada, eu estou beleza, então vamos seguir a vida normal. Só que Kardec aí vem falar, aí vai um pouquinho de experiência, essa perturbação dele vai acabar, ele vai se cair na real. Primeiro, por quê? O que que acontece? Todo mundo, materialista, espírita, religioso, ateu, quando a gente entra em sono, a gente automaticamente está no mundo espiritual. Ninguém fica colado na cama 8 horas dormindo com o espírito colado na cama. Isso é automático, o espírito não precisa descansar. Então, qualquer um, seja ateu, seja qualquer coisa, dormiu, ele já entra no plano espiritual e começa ali a procurar seus pares, a fazer aquilo que interessa. Por isso que Kardec vem falar aqui depois do sonho. Ó, pelo sonho, dependendo do sonho, não dá para levar tudo ao pé da letra, né? Mas dependendo do sonho, dá para você ver que estilo de espírito que é esse. O que que ele procura fazer no mundo espiritual. Então, essa reentrada de qualquer espírito depois do mundo espiritual não é uma grande surpresa, porque, tipo assim, maior parte a gente vive na erraticidade de uma encarnação para outra. E quando a gente está encarnado, tem um tempo que a gente está totalmente, assim, totalmente no mundo dos espíritos. Então, não é, o mundo dos espíritos não é uma aberração para o espírito. Mas, Babu, você, né, a gente não pode esquecer o seguinte, a nossa perturbação, quando volta para a carne na encarnação, na reencarnação, ela é trabalhada porque nós nascemos bebê. Nós temos um tempo de readaptação. Por isso que a perturbação na hora da morte, quando o espírito volta, retorna à vida espiritual, essa perturbação se faz presente, porque a matéria para nós ainda é uma realidade que mexe com os sentidos. Ô Jorge, mas é uma perturbação passageira, não é algo durável. O Kardec vai trazer isso no céu e inferno, e é o que eu estou trazendo no videozinho, não é uma coisa ad eterno. E a perturbação no recém-nascido é só no momento de encarne. Reencarnou, respirou, ele não vai poder, num corpo de criança, quando acordado, se manifestar perfeitamente. Mas quando a criança dorme, o que está ali, que sai daquele corpo da criança, é um espírito já com as suas ideias, com a sua moral formulada, não é um espírito. Ah, sim. Então, esses momentos de perturbação são passageiros. Não há de ser nada de eterno. Não, mas Babu, mas é por isso que eu te falei que, digamos assim,
A nossa questão provacional de preparo para a carne, por isso que aqui nesse plano, não sei outro, mas nesse você nasce bebê até 1, 2, 3, 5 anos, porque você tem que se adaptar ao mundo material. Então, você tem um tempo. Agora, quanto ao tempo de recuperação do plano espiritual também vai em função do seu peso material também, cara, quando você desencarna. Quanto mais ideias materiais você tem, demora mais para você se desmaterializar, tirar essa ideia da matéria em relação de claro, nada é eterno, cara. Mas no nosso mundo, o fato de nascer bebê, ter um tempo de adaptação, facilita, quando você tiver com mais idade, você já está integrado naquilo que você tem que fazer no seu corpo. Não, Jorge, esse momento de perturbação é só quando a criança nasce. Depois daquele processo da criança de 1 a 5 anos, não tem nada tipo assim de perturbação para o espírito no corpo humano. Ele já está ligado. Tanto que ele fala assim, ó, a ligação se completa mesmo quando a criança nasce. No momento da o restante ali, o espírito não está mais perturbado. O espírito está seguindo, só que ele não pode se manifestar porque o corpo ainda é o corpo de uma criança. Se por acaso uma mágica, se a gente pudesse arrancar o corpo da criança, colocar o corpo de um adulto ali já, e colocar esse espírito, o espírito ia falar-se normalmente. Ah, sim, porque ele já vem com a bagagem dele. Porque se você tirar essa, que nem algumas pessoas, a criança dormindo é criança. É retrogradação, não tem como. Você perdeu o espírito, a conquistou já. Então, por isso, se qualquer criança, qualquer dormiu, o espírito ali está na sua máxima, no plano espiritual, atuando com a sua máxima inteligência, vamos para poder falar assim, né? É, Babu, porque a nossa ideia ainda, aí eu queria ver também a compreensão do Cláudio, a nossa ideia ainda é que o bebê. É como se o espírito do bebê fosse espírito bebê, e não é. É o espírito que mantém todo o seu cabedal. Ele não vem zerado. O corpo é de bebê, o espírito não. O senhor está muito influenciado pelo Segismundo. O senhor ainda não esqueceu o Segismundo. Vamos embora. Quem que é? Amandinha, no mínimo. Amandinha. O Jorginho já leu tudo aqui, 54? Já, gata! Não, ele leu 53, o 54. A Amandinha tá perdida. Não tá acertando uma. Quando cai na vez dela, ela já quer pular pro próximo. É que o 55... É o primeiro furo, né? É que o 55 é curtinho, ela quer dar uma... Quer dar um miguezinho aí. Então, 54, né? Então, vamos lá. Numerosas observações de fatos irrecusáveis, dos quais falaremos mais tarde, conduziram a esta consequência de que há no homem três coisas. Primeira, alma ou espírito, princípio inteligente em que reside o senso moral. Segundo, o corpo, envoltório grosseiro, material, do qual está temporariamente revestido para um cumprimento de certos objetivos providenciais. Terceiro, o perispírito, envoltório fluídico, semimaterial, servindo de laço entre a alma e o corpo. A morte é a destruição, ou melhor, a desagregação do envoltório grosseiro, daquele que a alma abandona. O outro se separa e segue a alma que se encontra. Dessa maneira, sempre com um envoltório. Este último, se bem que fluídico, etéreo, vaporoso, invisível para nós em seu estado normal, não deixa de ser matéria, embora até o presente não pudéssemos apanhá-la e submetê-la à análise. Este segundo envoltório da alma ou perispírito existe, pois, durante a vida corporal, é o intermediário de todas as sensações que o espírito percebe, aquele pelo qual o espírito transmite sua vontade ao exterior e age sobre os órgãos.
para nos servir de uma comparação material, é o fio elétrico condutor que serve para a recepção e a transmissão do pensamento. É, enfim, esse agente misterioso, inacessível, designado sob o nome de fluido nervoso, que desempenha um grande papel na economia e do qual não se dá bastante conta nos fenômenos fisiológicos e patológicos. A medicina, não considerando senão o elemento material ponderável, se priva na apreciação dos fatos, de uma causa incessante de ação. Mas não é aqui o lugar de examinar essa questão. Faremos somente notar que o conhecimento do perispírito é a chave de uma multidão de problemas até agora inexplicados. O perispírito não é uma dessas hipóteses às quais se recorre na ciência, algumas vezes para a explicação de um fato. Sua existência não é revelada somente pelos espíritos, mas o resultado da observação, como teremos ocasião de demonstrá-lo. Para o momento e para não antecipar sobre os fatos que iremos relatar, nos limitaremos a dizer que, seja durante uma união com o corpo, seja depois de sua separação, a alma jamais está separada do seu perispírito. Isso, perfeito. Então, o perispírito acompanha, né, depois? Sim. Mas aqui mesmo ele coloca que o estudo do perispírito ainda está bastante atrasado, que devemos ter estudado mais ainda. Porque ele coloca muito bem, por enquanto limitar-nos-emos a dizer que durante a sua união com o corpo, quer depois de separar-se da alma, a alma nunca está desligada de seu perispírito. Hoje já tem uma série de discussões em relação à matéria do perispírito e tal. Mas, na verdade, o que nós conhecemos em termos de ciência mesmo, de gente inteligente, conhece de matéria só o quarto estado da matéria, que é o plasma ou a matéria radiante. Eu não sei se alguém já descobriu um outro estado da matéria, mas no meu tempo era só quatro, né? É, líquido, vapor gasoso e sólido. Hoje já tem a matéria radiante ou plasma, né? Mas acima disso eu não sei mais se já existe algum tipo de outro, né? Mas essa questão se a alma está desligada do seu perispírito depois que evolui já é uma discussão que começa a se movimentar no meio espírita, de que não, mas fulano de tal disse que a alma perde o perispírito. Ah, não, o outro fala que não perde. Então, ficamos... O Kardec, os espíritos, traz a alma, não se pode conceber a alma sem o perispírito, senão ela não poderia conversar com a gente. Nem os espíritos superiores poderiam vir dar mensagem para nós. Então, isso é... Só que o perispírito também, foi aquela última discussão nossa lá no, né, sábado, o perispírito é formado de matéria. Então, matéria também tem um tempo de vida. Então, provavelmente, o espírito fica renovando esse espírito, esse perispírito. E como a gente já falou, vamos falar que tem um espírito aqui em casa, ele pensou vai estar lá na casa do senador. Ele não está levando mesmo o perispírito que estava aqui em casa para a casa do senador. Ele se formou outro aqui, porque o bicho pensou e ele está lá. Então, aqui, o que traz esse capítulo? É uma coisa, desde lá da filosofia da Grécia, que o homem sempre pensou, ó, tem algo no homem que sobrevive. E aí, diz, mas o que é? E lá tinha várias coisas. E uma coisa que era fechada entre esses filósofos antigos, que a alma não era parte do mundo material, que a alma não era uma coisa material. E aí se dava toda essa discussão da filosofia. Ah, mas como que a alma material, a alma não é material, mas pode reagir na matéria, pode manifestar-se na matéria? Porque assim, se a alma não é algo material, então como que ela vai reagir na matéria? Que tinha, o senador sabe muito bem disso, as teorias lá tá fugindo a palavra, mas eu vou voltar daqui a pouco, dos princípios da alma, se a alma é a matéria, se a alma não era. Então, aí uma das grandes coisas disso aí é, assim, então se
a alma não é matéria, do que ela é feita e como que ela interage. Na... É por isso que Kardec vem falar isso aqui, ó, a alma é uma coisa que nós não conhecemos e ela atua na matéria através do perispírito. Então, o perispírito não é uma coisa assim assombrosa. É, tanto é que se você ler, por exemplo, a Odisseia, que não é um livro religioso, né, e traz o pensamento que prevalecia entre os gregos ali entre o século 9, 10 antes de Cristo, ele retrata o Odisseu indo até o inferno e falando com as almas. Ele via, né, ele invocou a própria mãe e a própria mãe apareceu para ele visível. O que, que é isso? Está demonstrando que, mesmo depois de morto, você tem um corpo que não é o mesmo, que é o corpo de carne e osso, mas existe uma forma corpórea que os vivos, né, leia-se encarnados, conseguem ver. Então, isso é lá desde o século 9 antes de Cristo. Pitágoras também, ele já falava sobre isso daí, o corpo fluídico, né? Então, não é novidade. Ele está trazendo aqui, a única novidade que ele fez foi criar o termo perispírito. Perispírito. E tirar esse monte de místico que tinha. Então, que nem ele fala no começo desse capítulo, ó, essa coisa do espírito se manifestar remonta lá da antiguidade, não é uma coisa nova. Então, por isso que ele está dizendo, mas tinha essa discussão entre os filósofos, mas se o espírito não é matéria, como que ele pode aparecer? Como que... Aí, nos séculos das luzes, que veio os espíritos assim, ó, provar que o modo de manifestação é através do perispírito. Só tem uma coisinha aqui que eu quero falar para o Jorge, porque o Jorge é tão aficionado por esse negócio de perturbação, a gente vai ver mais para frente, Jorge. No capítulo, eu até estava pesquisando aqui quando vocês estavam aí, no capítulo... Ai, meu pai do céu, eu já perdi. Daqui a pouco eu falo qual que é o capítulo, mas está aqui, ó. Ó, tem uma pergunta do... Deixa eu até caçar aqui. Eu já falo, daqui a pouco eu lembro. Mandinha, mais pra frente. Ele fala de você estar perdido, mas ele também está perdido também, Mandinha. Não, é que eu tô cheio de pesquisa aqui no computador, que eu tô que nem senador. Ó, capítulo 25, da Manifestações Espíritas, só lá dentro. Quanto tempo deve decorrer da morte para se possa evocar um espírito? Pode fazer no instante da morte. Ou seja, vamos falar que o Jorginho está morrendo agora, mas pode evocar o espírito do Jorginho, que o Jorginho vai vir responder. Mas como nesse momento o espírito ainda está no estado de perturbação, só muito imperfeitamente responde. Então o Jorginho vai vir aqui mais viajando na maionese do que o normal. Aí tem uma nota de Kardec. Aí tem a nota de Kardec. Isso aqui, ó, preste atenção. Presta atenção para você, para o Jorginho parar com esse medo da morte. Nota-se, sendo variável o tempo que dura a perturbação, não pode haver um prazo fixo para fazer a evocação. Entretanto, é raro, muito raro que se passe disso, que ao cabo de 8 dias o espírito já tenha conhecimento da sua nova fase no mundo espiritual. Aqueles casos muito romanceados, parece que o espírito está 300 anos no mundo e não acordou. Isso aí praticamente não existe. Então, acaba qualquer espírito mediano, que nem nós aqui, um ateu ali na esquina, em cabo de 8 dias, ele está já realocado no mundo espiritual e vem. Só que aí você vai perguntar as coisas para ele e pode não responder muito bem ainda por não conhecer muitas coisas. Mas há 8 dias ele vai falar para você que chuchu beleza, que ele está desencarnado. Mas quando fala que o espírito está lá não sei quantos milhões de anos naquela casa que não percebeu que morreu, então isso não existe. Não existe, Amandinha. Bonito no romance. É, na verdade... Filmes assombrosos. Ele está assombrando a casa. É, fala isso. Eu achei. Olha, isso ainda merece uma interrogação, porque se eu desencarnar, eu até me evocar... Eu teria mais melhor condição de que o Zé Ruela,
comum, preso na matéria, para responder, Babu. Essa vontade da população, Babu, não pode ser uma definição tipo... Ô, Jorge, mas é Kardec, falando, Kardec, ele está colocando o espírito mais desarrumado que tem. Assim, a cabo de 8 dias, e o problema seu é esses romances seus, que fica o espírito ad eterno perturbado. O que acontece? Não, Babu, ad eterno não. Mas, trazer... Babu, 300, que... Babu, que nem a Mandinha aqui, cara. Quer ver? Ó, quer ver, ó? Que ó, nem a Mandinha tá falando. Ó, Babu, ó, quer ver, ó, ó, nesse primeiro, segundo parágrafo do item 54, olha o que tá escrito aqui, cara. Esse segundo invólucro da alma ou perispírito existe, pois, durante a vida corpórea. É o intermediário de todas as sensações que o espírito recebe, pelo qual transmite sua vontade ao exterior e atua sobre os órgãos do corpo. Ou seja, se ele precisa desse elemento material, a sua perturbação está ligada na sua condição de consciência e aprendizagem. Quanto mais simples ele for, mais elementar, dificuldade da sua percepção ficar mais consciente demora um pouco mais do que a sua, do que a minha. Ô Jorge, mas além do mais, Babu, nós não sabemos qual é o efeito, digamos assim, do momento da morte. Se nós passamos por um efeito de uma doença mais grave, onde a libertação física fica mais fácil do que uma pessoa que teve uma morte instantânea no ataque do coração. Ô, Jorge, isso está tudo no céu e inferno, é só estudar Kardec, isso aí é respondido, meu amigo. O problema, é o mal do romance, que aí cria essas ilusões que está o espírito 300 anos na casa e não se dá conta que morreu. Isso, ah, isso... sim! Mas isso é uma forma, digamos assim, simbólica de falar. Jorge, aí a gente pega Kardec. Mas a preocupação ela varia de infinito a infinito. Mas aí, cada um... depois eu vou trazer os dois tipos de perturbação que o espírito pode demorar um pouquinho mais para se reconhecer no mundo dos espíritos. Mas está aqui Kardec, assim, ó, no máximo 8 dias, tipo assim, o espírito mediano, que é nem rápido. Nós aqui, é rápido, não tem nada de eterno desses romances que eles tragam. Vamos embora para o 55, senão não é assunto isso aí. Então, eu só queria fazer um comentário nesse finalzinho aqui, quando ele fala aqui que a alma jamais se separa do seu perispírito. Então, lá no Libertação fala do negócio da segunda morte, que ele dá a entender que a partir de um certo momento o espírito não tem mais perispírito. Então, isso não existe, porque aonde o espírito for, para ele poder interagir na matéria, ele precisa do perispírito. Então, eu só posso conceder talvez um único ser no universo que não tenha perispírito, que é Deus. Fora isso, todos têm que ter o perispírito. Eu entendi nesse romance do André Luiz, o Cláudio, que inclusive o perispírito segue a perda da forma humana. Não que ele perca o perispírito, eu entendi que o perispírito dele também fica amalgamado nesse problema. Ele fala da segunda morte. Quando ele fala segunda morte, ele dá a entender que o perispírito morre. Não foi isso que eu entendi, não. Eu entendi que ele fica, digamos assim, que é um molde sem forma, sem nenhum conteúdo. Não, que ele dá a entender lá, que ele fala segunda morte, é que ele perde o perispírito. Ele não tem mais perispírito. O perispírito morre. Isso não existe. Kardec vem tratar desse negócio da... Ficaria complicado. Kardec vem tratar no artigo desse negócio de segunda morte na Revista Espírita. É quando o espírito, ainda se achando vivo, porque a matéria dele é densa, ele só vê o mundo físico, não reconhece nem os espíritos da mesma faixa dele. E aí, quando numa conversa é se tratado com um espírito desse, começa a fazer pergunta para o espírito. Aí, aos poucos, o espírito vai se apercebendo do que está acontecendo com ele, que ele desencarnou. Aí Kardec vai chamar aquilo assim, ó, isso aqui que é a segunda morte que alguns espíritos falam.
é quando cai a realidade desse espírito, que começa a enxergar o mundo espiritual no qual ele já está vivendo há algum tempo e ele não se percebe ainda. Gente, ó, quando a gente deixar desligar a gravação, eu vou mostrar bem o que é um espírito perturbado. Porque eu não quero deixar isso aqui gravado, porque vai ficar mal para... Cara, o que eu fiz hoje, vocês não vão acreditar, cara. Mas quando a gente desligar, vocês vão dar risada, mas eu fiz isso. Vamos lá, vai. Item 55. Diz-se que o espírito é uma chama, uma centelha. Isso se deve entender do espírito propriamente dito, o espírito na sua essência, né? Como um princípio intelectual e moral, ao qual não se saberia atribuir uma forma determinada. Mas em qualquer grau que se encontre, ele sempre está revestido de um envoltório ou perispírito. Kardec responde aqui já. Cuja natureza se eteriza à medida que ele se purifica e se eleva na hierarquia espiritual. Assim, para nós, a ideia de forma é inseparável do espírito. E não concebemos um sem o outro. O perispírito é, portanto, parte integrante do espírito, como o corpo é parte integrante do homem. Contudo, o perispírito sozinho não é espírito. Assim como o corpo por si, não, por si só não é o homem, porque o perispírito não pensa. Ele é para o espírito o que o corpo é para o homem, é o agente, o instrumento de sua ação. Ou seja, o perispírito é o corpo, ele sozinho não tem função nenhuma, não tem memória, não tem inteligência, não faz nada sozinho. É uma matéria inerte que nem o corpo quando a gente desencarnar, né? É uma matéria... Então, se algum espírito... Pode dar uma ideia equivocada do seguinte, ó, de sorte que, para nós, a ideia de forma é inseparável da de espírito, e não concebemos uma... Tudo bem, beleza aqui, ó. O perispírito faz, portanto, parte integrante. É essa palavra complicada, porque o espírito não está preso no perispírito. É o contrário, o perispírito é uma instrumentação dele formada. Não é ele, porque o espírito não tem a forma... Como sempre, o senhor é literal nas coisas. Não é isso que ele está querendo dizer, filho. Só tem que pegar a essência. Mas, Claudinho, procura ver no dicionário aí o que quer dizer a palavra integrante, cara. É que faz parte do perispírito, mas ele não faz parte. Integrante, mas ele está querendo dizer que um não vive sem o outro. Os dois são ali, um e carne. Ele não está dizendo que os dois são a mesma coisa. Não é isso que ele está querendo dizer. Porque aqui, na verdade, Claudinho, aqui tinha que ser tipo assim, um em carne se compõe, é um componente dele. Ô, mas... Você não pode levar ao pé da letra, Jorge. É que nem ele fala aqui mais na frente, a gente não pode conceber o espírito sem o perispírito. E aí a gente vai remontar no que o Kardec já traz nas outras coisas. O perispírito, dependendo do mundo que ele está, ele retira do fluido cósmico universal o seu perispírito. Então, não quer dizer que não é uma coisa só, Jorge. Não quer dizer que, tipo, é isso aí. Então, a gente precisa entender tudo isso aí. Quando ele coloca algumas coisas, não pode ser ao pé da letra. Por isso que ele fala, a gente não pode perceber o espírito sem perispírito. Porque no final, Babu, ele dá a explicação zerada, mas aí o problema é esse. A explicação tem que ver, olha só, ele é para o espírito o que o corpo é para o homem. O agente é um instrumento. Agente e instrumento não é integrante. Ele não é parte, ele é instrumento. É uma ação, é um lápis. O lápis pode compor então, minha mão. Então, por que você está... Se você entendeu, por que você está pegando o pé, então? Por causa da palavra, para não ficar no ar aqui, e quem lê e fala, pô, então é integrante, faz parte, é uma coisa só, não. Mas aí, Jorge, é o que a gente está falando, é tudo pé da letra, não pode ler Kardec esquecendo do restante do que a gente já aprendeu. Sim, é importante frisar essa frase para os nossos seguidores.
Aliás, nós temos... Só nessa vez, ele avisou umas quatro vezes, né, Jorge? Ô, Babu, você não tá aparecendo para mim. Vou aparecer, Amandinha. Um coraçãozinho. Fala pra ele, senador. Só nessa aula vai avisar umas quatro vezes já para não esquecer o que Kardec veio trazer. É, como sempre, o senhor literal, senhor Jorge literal, ele pega ao pé da letra as coisas em vez de pegar a essência das coisas. Isso aqui, no tempo de Jesus, eu fico imaginando. O Jorge não deve ter entendido nada das paradas, porque ele levou Jesus. Toda a letra. Jorginho, Jesus falava, Jorginho ficava lendo. Já imaginou, Babu? Eu lá no Sermão da Montanha, mestre, mas essa palavra aí, explica para mim melhor. O senhor está usando a palavra errada aí. Bom, vamos terminar por hoje. Vamos. É longo. Beleza, estamos na 53. Vai dar uma aula pra gente de parábolas, Jesus. Aham.